Eu curto duas rodas. E você? Bom, gente, eu sou o Sérgio do canal Curto Duas Rodas. Espero que esteja tudo bem com você, porque comigo está tudo bem. Bom, gente, o vídeo de hoje é sobre as greves que estão prometendo aí os caminhoneiros, né? E eu vou viajar essa semana. Então, solta a vinheta. Bom, eu tenho recebido bastante vídeo, gente, da greve agora dos caminhoneiros, né? Diz que vai fazer greve agora de novo. Diz que vai ter outra paralisação, tá? E aí, meus amigos, beleza? A nova paralisação que vai ser marcada aí, dos caminhoneiros autônomos aí. Agora a gente não quer só a redução do óleo diesel, não. A gente quer fora o Temer mesmo, que é pra quando ele sair de lá, já ir visitar aquele barbudo vagabundo lá em Curitiba. O canalha que tá preso lá, vai fazer parceria com ele lá em Curitiba, lá. Certo? Que já começou de novo aqui no estado da Bahia. A gente agora não tá podendo nem ir, nem voltar. Entendeu? Os carreteiros já estão começando a parar aqui. Fazendo a greve aí deles. Vão começar, só vamos terminar quarta-feira da semana que vem aqui no estado da Bahia. Não passa ninguém aqui, entendeu? Como vocês acompanham meu canal, quem tá passando aí, eu vou viajar. Agora, dia vai ser no sábado, né? Então, hoje é terça-feira. Eu tô com medo danado, gente. Agora de... Fiquei com medo, na verdade, né? Dessa paralisação. Será que vai ter mesmo? Hoje é terça-feira. Estou recebendo bastante WhatsApp, né? Bastante vídeo de pessoas falando que vai ter paralisação mesmo. Sinceramente, estou com medo. Tá? Sinceramente, porque a viagem vai ser agora sábado, então se tiver paralisação, não vai ter como eu ir, né? Vai me atrapalhar bastante. E não é isso que eu quero, tá? Se for para ter paralisação, que esteja por uma coisa assim que vale a pena, gente. Não por político. Tá? Michel Temer já vai sair. Falta pouco tempo para ele sair, como todo mundo quer. Então, se for por isso, meu, se os caminhoneiros parar por causa de Michel Temer, querer que ele saia, gente, isso aí é política. Tá? Então, eu não aprovaria, como eu aprovei da primeira vez. Essa agora eu não aprovaria. Não acho certo se for parar por essa causa, né? Então o vídeo é só pra isso mesmo. Então o vídeo, gente, é pra falar isso aí. Porque, falar a verdade, eu estou com receio de sábado estar em greve e eu não poderei ir, né? Uma viagem que eu estou aguardando há tanto tempo. E já pensou chegar perto do dia e você não poder usufruir da viagem por causa de coisas políticas? Então estou com receio, sim. Eu gostaria de falar também que se tiver, gente, aproveita e já abasteça seu carro, sua moto, tá? Não saia de casa. Se tiver, participe. Mas participe de verdade, gente. Não é pra ir ficar brigando em posto de gasolina, não. Porque foi uma vergonha essa última paralisação que teve de 11 dias. O pessoal se esbofeteando pra pagar uma gasolina de 10 reais, tá? Então, gente, o vídeo é só isso. É isso aí. Bom dia e fiquem todos com Deus.